A informação do Wesley. Tem imagem do acidente para mim, Diego? Daquela jovem que foi atropelada. A batida, olha, a batida parece que não é forte, gente. Parece que foi uma batida assim, entre aspas, normal. Ela cai no chão. Isso aqui foi no começo do mês de fevereiro. Essa jovem de 25 anos, ela foi atropelada, ficou vários dias no hospital. Infelizmente, agora vem a notícia da morte dessa jovem. O Wesley está comigo aqui, Luciano, só para poder começar a conversar com ele, porque o delegado chamou para uma entrevista agora cedo, Wesley. O que a motorista alega para essa batida? Ela não viu a pedestre atravessando por ali, Wesley? Boa tarde para você. Boa tarde, Parra. Boa tarde a todos que estão ligados aqui no Balanço Geral. Essa motorista ainda será ouvida pela Polícia Civil. Até o momento ela ainda não prestou depoimento, mas no local do acidente, né, deu a sua versão no boletim de ocorrência da Polícia Militar. A grande suspeita é que teria um ponto cego ali no carro que ela não teria percebido que a Rafaela estava atravessando a rua. Mas, claro, o delegado já ressaltou. Ela entrou na rua na contramão. Infelizmente, a menina, então, que estava atravessando a rua, de 24 anos, ela não resistiu aos ferimentos depois de 14 dias internada, então, no hospital evangélico. Ela morreu e agora o caso está sendo investigado pela Polícia Civil. Ainda hoje aqui a entrevista com o delegado Edgar Soriano, o responsável pela Delegacia de Trânsito aqui de Londrina. Parra. Reparou na imagem? Ó. Põe de novo para mim, Diego. Ela vira o carro ali, ó. Ela pega bem antes do pare. Ela não tinha que ter feito essa curva fechada, porque ela está invadindo na contramão. Ela tinha que ter feito a curva aberta ali, ó, passando depois do pare. Se ela tivesse passado depois do pare, a jovem teria conseguido atravessar a rua. Porque ela nem... Enfim, daqui a pouco tem entrevista com o delegado Edgar Soriano. Já já trago mais dessa história para você, viu? Meio dia e seis.